Mande todo o mal de volta ao seu pior inimigo com essa oração poderosa de São Bento. Se você chegou até este vídeo, não foi por acaso. Talvez você esteja sentindo um peso que não sabe explicar. Talvez tenha sido ferida por traições que vieram de quem menos esperava. Ou talvez sinta que existe algo ao seu redor tentando tirar sua paz. Hoje, esta oração é para você. Uma oração profunda de proteção, intercessão e justiça divina, com a poderosa intercessão de São Bento, contra todo o mal, toda inveja, toda traição e toda ação espiritual enviada contra a sua vida. Reserve este momento só para você. Respire fundo, silencie o coração e permaneça até o final. Enquanto esta oração é rezada, confie que Deus está agindo, organizando o que foi desordenado e colocando limites onde o mal tentou avançar. Que São Bento interceda por você. Que a proteção divina esteja sobre sua vida agora. Vamos rezar juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo e guardião atento dos que caminham sob a luz divina, eu me coloco agora diante da presença de Deus como mulher que confia, como filha que busca abrigo e como coração que deseja viver em paz. Pela intercessão santa que São Bento exerce diante do trono celestial, que haja um cuidado constante sobre minha vida, sobre meus passos, sobre minhas decisões e sobre tudo aquilo que faz parte do meu dia a dia. Que o Senhor, em sua sabedoria eterna, mantenha distância de mim toda inveja lançada contra minha existência, toda intenção escura que meu pior inimigo tenta dirigir ao meu nome, ao meu caminho e ao que realizo. Que nenhum olhar carregado de maldade encontre acesso ao que me pertence, que nenhuma palavra dita com intenção torta encontre espaço para atuar, que nenhum pensamento negativo enviado contra mim encontre repouso ou permanência. Pela autoridade espiritual confiada a São Bento, que toda investida contrária seja impedida antes mesmo de se aproximar, que todo o mal planejado se perca no próprio vazio e que aquilo que não vem de Deus não tenha permissão para tocar minha história. São Bento, que dedicou sua vida à disciplina espiritual, à vigilância da alma e à fidelidade plena ao Senhor, interceda para que a presença divina esteja ao meu redor de maneira constante, clara e inabalável. Que Deus coloque sentinelas invisíveis ao meu redor, guardando meu descanso, meu trabalho, minhas relações e meus projetos, de modo que nenhuma inveja encontre brecha, nenhum ciúme encontre passagem e nenhuma intenção maligna consiga atravessar o limite estabelecido pelo céu. Que tudo aquilo que tenta me atingir por inveja seja neutralizado pela justiça divina, não por confronto humano, mas pela ação soberana do Altíssimo, que conhece cada pensamento antes mesmo de ser pronunciado. Que minha vida siga protegida, alinhada com aquilo que Deus determinou, sem interferência de quem deseja meu prejuízo, minha tristeza ou minha queda. Peço a Deus, por meio da intercessão de São Bento, que minha mente seja preservada de confusão, que meu coração permaneça tranquilo e que meu espírito se mantenha firme na fé, sem se deixar abalar por comentários, olhares ou atitudes carregadas de inveja. Que aquilo que tentam lançar contra mim volte ao nada, sem efeito, sem marca, sem consequência. Que toda palavra negativa direcionada ao meu nome perca sentido antes de alcançar qualquer resultado. Que o Senhor estabeleça uma proteção constante sobre minha casa, sobre o lugar onde trabalho, sobre meus caminhos diários e sobre todas as pessoas que convivem comigo, para que nenhuma influência contrária se instale. Que a paz que vem de Deus seja mais presente do que qualquer tentativa de perturbação, e que essa paz governe cada área da minha vida. São Bento, conhecido pela firmeza espiritual e pela autoridade concedida por Deus contra todo o mal, interceda para que eu permaneça sob o olhar atento do Senhor em todos os momentos. Que Deus me cubra com sua misericórdia, com sua justiça e com seu cuidado constante, afastando de mim toda inveja silenciosa,
toda intenção escondida e toda atitude disfarçada que busca me atingir. Que aquilo que meu pior inimigo tenta lançar contra mim não encontre sustentação, não encontre direção e não encontre permanência. Que minha vida siga iluminada pela verdade divina, guiada pela sabedoria do alto e protegida por um cuidado que não falha. Que Deus, por amor e por fidelidade às suas promessas, mantenha minha vida resguardada de toda influência negativa, de todo pensamento contrário e de toda ação injusta dirigida contra mim. Que eu siga vivendo com serenidade, confiança e fé, sabendo que o Senhor vela por mim e que São Bento intercede continuamente, apresentando minha vida diante de Deus. Que nenhuma inveja tenha poder sobre meu presente nem sobre meu futuro. Que minha história permaneça sob a condução divina, segura, preservada e alinhada com a vontade do Senhor. Fiel servo do Deus Altíssimo, escuta esta oração que nasce de um coração feminino marcado por decepções profundas, mas ainda sustentado pela fé. Diante da presença divina, apresento minha história, meus dias e tudo aquilo que foi atingido pelas traições praticadas por quem se levantou como meu pior inimigo. Pela intercessão santa de São Bento, que Deus olhe para mim com misericórdia e justiça, observando cada situação vivida, cada dor silenciosa e cada quebra de confiança que atingiu minha vida. Que nada fique oculto diante dos olhos do Senhor, pois Ele conhece os fatos, as intenções e os caminhos que foram usados para tentar me prejudicar. Que essa verdade divina atue plenamente, trazendo equilíbrio, proteção e restauração interior, sem que eu precise carregar pesos que não me pertencem. São Bento, que dedicou sua existência à fidelidade absoluta a Deus, interceda para que eu seja amparada diante de tudo o que vivi. Que o Senhor me guarde de novas armadilhas, de alianças falsas e de palavras que aparentam cuidado, mas carregam interesses ocultos. Que nenhuma traição passada continue exercendo influência sobre minha mente, sobre minhas escolhas ou sobre minha confiança no amanhã. Que Deus estabeleça limites claros ao redor da minha vida, impedindo qualquer tentativa futura de engano, manipulação ou ataque disfarçado. Que toda ação mal intencionada que tentou me atingir perca validade, direção e resultado, sendo neutralizada pela justiça do céu. Peço a Deus, pela intercessão de São Bento, que minha alma seja fortalecida na fé, na clareza e na serenidade. Que eu consiga atravessar este tempo sem carregar rancor, sem permitir que a amargura determine minhas atitudes. Que o Senhor cuide do que foi quebrado dentro de mim pelas traições sofridas, trazendo equilíbrio emocional, discernimento e paz interior. Que cada lembrança difícil seja colocada sob o domínio da verdade divina, para que não governe meus pensamentos nem minhas decisões. Que eu siga segura, sabendo que Deus caminha à frente, protegendo cada passo e impedindo que o passado continue interferindo no presente. São Bento, conhecido por sua autoridade espiritual diante de todo o mal oculto, interceda para que Deus afaste de mim pessoas que se aproximam com intenções falsas. Que o Senhor revele, no tempo certo, aquilo que precisa ser visto, sem confusão, sem medo e sem sofrimento desnecessário. Que minha vida seja cercada por relações verdadeiras, baseadas na lealdade, no respeito e na verdade. Que todo laço construído sobre mentira ou interesse seja impedido de se fortalecer. Que Deus, em sua sabedoria infinita, conduza meus relacionamentos de maneira segura, protegendo meu coração de novas decepções. Que o Senhor coloque sua mão protetora sobre minha casa, sobre meu trabalho e sobre todos os ambientes que frequento. Que nenhuma traição encontre espaço para se repetir, que nenhuma intenção escondida consiga se aproximar. Que tudo aquilo que foi feito contra mim de maneira injusta seja tratado pela justiça divina, sem que eu precise agir movida por dor ou revolta. Que Deus seja meu defensor silencioso, atuando onde meus olhos não alcançam, organizando situações,
corrigindo desequilíbrios e fechando portas que não foram abertas por ele. São Bento, apresente minha vida diante de Deus como mulher que deseja seguir em paz, sem carregar marcas que não definem quem sou. Que o Senhor restaure minha confiança, meu ânimo e minha capacidade de seguir adiante com serenidade. Que as traições que tentei suportar não determinem meu futuro nem limitem minhas escolhas. Que Deus me conduza com sabedoria, clareza e proteção constante, mostrando que nada escapa ao seu cuidado. Que minha história continue sendo escrita sob a luz divina, com segurança, estabilidade e verdade. Que assim, pela intercessão fiel de São Bento, Deus mantenha minha vida guardada, protegida e alinhada com sua vontade perfeita. Que eu siga vivendo sob esse cuidado diário, sabendo que nenhuma traição tem poder maior do que a justiça do Altíssimo. Servo fiel do Deus Altíssimo e sentinela espiritual daqueles que confiam na justiça divina, coloco minha vida diante do Senhor como mulher que crê, que confia e que busca permanecer sob o cuidado do céu. Pela intercessão de São Bento, que minha existência seja apresentada diante de Deus com verdade, com sinceridade e com fé. O Senhor conhece tudo o que foi direcionado contra mim em segredo, conhece cada intenção escondida, cada ação realizada longe dos meus olhos e cada tentativa de me atingir por caminhos obscuros. Nada está oculto diante do olhar divino. Por isso, que toda bruxaria, feitiço ou magia obscura encomendada contra minha vida por meu pior inimigo seja anulada pela autoridade soberana de Deus, sem deixar marcas, sem deixar consequências e sem deixar qualquer influência sobre mim. São Bento, que enfrentou o mal com fidelidade e permaneceu firme sob a proteção do Altíssimo, interceda para que a luz divina prevaleça plenamente sobre mim. Que toda prática contrária à vontade de Deus, direcionada ao meu nome, ao meu corpo, à minha mente ou ao meu caminho, seja interrompida pela justiça celestial. Que aquilo que foi preparado com intenção negativa não encontre sustentação espiritual, não encontre continuidade e não encontre espaço para atuar. Que Deus estabeleça um limite sagrado ao redor da minha vida, impedindo qualquer acesso de energias que não procedem do bem, impedindo qualquer influência que tenta me enfraquecer, confundir ou desestabilizar. Peço a Deus, pela intercessão de São Bento, que minha vida permaneça protegida sob a autoridade divina em todos os ambientes, em todos os momentos e em todas as situações. Que nenhum ritual feito em segredo tenha poder sobre meus dias. Que nenhuma palavra pronunciada com intenção sombria tenha validade. Que nenhum objeto preparado com más intenções tenha ligação comigo. Que toda tentativa de manipulação espiritual direcionada à minha pessoa seja desfeita pela presença soberana do Senhor, que tudo governa e tudo domina. Que a verdade divina prevaleça acima de qualquer mentira espiritual criada contra mim. São Bento, conhecido por sua vigilância espiritual e por sua obediência total a Deus, interceda para que eu caminhe sempre sob proteção constante. Que Deus guarde meus pensamentos, minhas emoções e minhas decisões, impedindo que qualquer influência negativa afete meu equilíbrio interior. Que minha casa seja guardada, que meu local de trabalho seja guardado, que meus caminhos diários sejam guardados. Que nada que venha de práticas obscuras consiga atravessar o cuidado divino estabelecido sobre mim. Que eu siga amparada por uma proteção que não falha, que não se desgasta e que não se rompe. Que Deus, em sua autoridade suprema, desfaça toda ligação espiritual criada contra mim sem meu consentimento. Que toda tentativa de controle, domínio ou prejuízo espiritual seja neutralizada no próprio campo onde foi lançada. Que aquilo que meu pior inimigo tentou usar para me atingir retorne ao nada, sem efeito, sem ação e sem permanência. Que o Senhor restabeleça a ordem espiritual ao meu redor, trazendo clareza, serenidade e segurança interior.
Que minha fé permaneça firme, sem medo e sem inquietação, sustentada pela certeza de que Deus é maior do que qualquer mal planejado. São Bento, apresente minha vida diante de Deus como mulher que deseja viver em paz, sob a luz divina e distante de toda prática contrária ao bem. Que o Senhor mantenha afastado de mim qualquer pessoa que atua com intenções ocultas, qualquer aproximação que não seja verdadeira e qualquer vínculo que não venha da verdade. Que Deus conduza meus passos com sabedoria, permitindo que eu esteja sempre nos lugares certos, com as pessoas certas e sob o cuidado certo. Que minha história siga protegida pela justiça divina, sem interferências espirituais negativas. Que o Senhor me cubra com sua presença constante, criando ao meu redor um ambiente de segurança espiritual, onde nenhuma magia obscura encontre espaço. Que minha vida seja preservada, guardada e protegida por um cuidado invisível, porém real e permanente. Que cada dia seja vivido sob essa proteção, com confiança, tranquilidade e fé. Que eu saiba, em meu íntimo, que nenhuma prática contrária a Deus tem autoridade sobre mim. Que tudo aquilo que não procede do Altíssimo seja impedido de agir. Assim, pela intercessão fiel de São Bento, que Deus mantenha minha vida protegida contra todo o mal visível e invisível, hoje e sempre. Que essa proteção seja contínua, silenciosa e eficaz, acompanhando-me em todos os momentos. Servo fiel do Deus Altíssimo, apresento esta oração como mulher que confia na justiça divina e que deseja permanecer sob o cuidado do céu. Coloco minha vida diante de Deus com sinceridade, sabendo que nada do que acontece ao meu redor passa despercebido aos seus olhos. Pela intercessão de São Bento, peço que o Senhor observe tudo aquilo que se movimenta ao meu redor a mando de quem escolheu agir como meu pior inimigo. Que Deus veja cada intenção escondida, cada influência negativa enviada, cada tentativa silenciosa de destruição que tentou se aproximar da minha vida. Que tudo seja colocado sob a autoridade soberana do Altíssimo, que governa com verdade e retidão. São Bento, que viveu em constante vigilância espiritual e jamais se desviou do caminho do bem, interceda para que todo poder maligno e destrutivo direcionado contra mim não encontre passagem, não encontre permanência e não encontre propósito. Que aquilo que foi enviado para me desestabilizar, confundir ou prejudicar seja impedido de permanecer ao meu redor. Que essas intenções obscuras façam meia volta diante da justiça divina e retornem à origem, alcançando aquele que as alimentou, não como vingança humana, mas como aprendizado profundo, para que compreenda que o mal jamais deve ser praticado contra ninguém. Peço a Deus, pela intercessão de São Bento, que essa devolução aconteça segundo a sabedoria divina, de modo que meu pior inimigo seja confrontado pela própria consciência, pela verdade e pelo peso de suas escolhas. Que ele seja levado a refletir sobre seus atos, sobre suas intenções e sobre o caminho que escolheu trilhar. Que aquilo que tentou lançar contra mim sirva como espelho, mostrando que toda ação gera consequência e que nenhum mal permanece oculto diante do Senhor. Que essa compreensão o conduza ao arrependimento sincero e ao abandono definitivo de práticas destrutivas. São Bento, apresente minha vida diante de Deus como mulher que deseja viver em paz, sem ser alvo de perseguições, ataques ocultos ou influências negativas. Que o Senhor estabeleça um limite claro e definitivo ao redor de mim, impedindo que qualquer poder maligno continue circulando em minha direção. Que tudo aquilo que tentou se aproximar sem permissão divina seja interrompido pela justiça celestial. Que minha casa, meu trabalho, meus pensamentos e minhas decisões permaneçam guardados sob um cuidado constante, onde nenhuma energia contrária encontre espaço. Que Deus atue de maneira plena e silenciosa, reorganizando tudo aquilo que foi desordenado pela maldade alheia. Que cada situação criada para me prejudicar seja revertida em clareza e equilíbrio para minha vida. Que eu não carregue medo,
insegurança ou inquietação, mas siga com serenidade, sabendo que o Senhor age onde meus olhos não alcançam. Que minha confiança permaneça firme na ação divina, que corrige, ensina e estabelece justiça no tempo certo. São Bento, que enfrentou tentações e ataques sem se desviar da fé, e interceda para que eu permaneça protegida de toda influência destrutiva. Que Deus afaste de mim qualquer presença que venha carregada de intenções ocultas. Que toda aproximação baseada em falsidade seja impedida antes mesmo de se estabelecer. Que minha vida seja cercada por pessoas que caminham na verdade, no respeito e na retidão. Que o Senhor conduza meus passos com clareza, mantendo-me distante de armadilhas e de vínculos que não procedem do bem. Que todo o poder maligno que tentou agir ao meu redor seja desautorizado pela soberania divina. Que aquilo que foi sustentado por inveja, ódio ou desejo de destruição perca sentido e direção. Que essa energia retorne àquele que a criou, trazendo consciência, limite e correção. Que ele compreenda, de maneira profunda, que não se deve fazer mal a ninguém, pois toda ação injusta retorna como aprendizado inevitável. Que Deus use essa situação para ensinar, corrigir e interromper definitivamente esse ciclo de maldade. São Bento, interceda para que minha vida siga alinhada com a vontade de Deus, segura, preservada e distante de toda influência destrutiva. Que eu siga meus dias com tranquilidade interior, com fé renovada e com a certeza de que o Senhor cuida de mim. Que nenhuma intenção contrária determine meu presente nem meu futuro. Que a justiça divina permaneça ativa ao meu redor, estabelecendo ordem, verdade e proteção constante. Assim, confiante na intercessão fiel de São Bento e na soberania do Deus Altíssimo, sigo com a certeza de que todo o mal direcionado contra mim não permanecerá. Que a justiça do Senhor prevaleça, que minha vida permaneça guardada e que eu continue sob esse cuidado divino. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.